fica assim ressecado, sabe? Nossa, mas é assim mesmo, tá? Ele fica seco demais. A segunda pergunta: defina basicamente como é seu cabelo natural. Crespo, ondulado, liso, fino, grosso, armado, volumoso, pesado, ralinho, etc. O meu cabelo, ele é basicamente ondulado, sabe? Mas às vezes ele fica assim, fica grosso, mas assim, mas o meu cabelo mesmo, ele é ondulado. A terceira pergunta: qual a cor natural? Olha, vou falar uma coisa pra vocês. Eu já pintei duas vezes esse cabelo. Pois você está vendo pouquinho, pouco cabelo, né? Mas o meu cabelo mesmo natural é um castanho escuro. Vendo? Aí eu pintei, já pintei de preto azulado. Aí agora, a segunda vez, que é a última, graças a Deus, é castanho escuro, né? O natural mesmo. A quarta pergunta: você tem algum tipo de química nos cabelos? Sim, eu já fiz progressiva. Progressiva, né? Só progressiva que eu já fiz. Tem química no meu cabelo. Infelizmente tem. Faz tempo, muito tempo mesmo, que eu fiz química. Porque toda vez que eu vou pro Ceará, vou viajar, eu faço uma progressiva, né? E aí tem química, tem bastante química nesse cabelo. Por isso que eu não tô mentindo, tá bom? A quinta pergunta: o que você mais gosta em seus cabelos? Em meus cabelos, o que eu mais gosto é quando ele tá arrumadinho, tá lavado, tá brilhoso. Principalmente quando ele tá brilhoso, eu fico mexendo no cabelo toda hora. Vocês veem, né? Todos os vídeos que eu posto aqui, que eu gravo aqui, eu fico mexendo no meu cabelo. Eu gosto do meu cabelo assim, quando ele tá lavado, quando ele tá brilhoso, sabe? E é gratificante. Aí, principalmente quando meu cabelo tá hidratado, eu tô fazendo a hidratação e eu tenho, aliás, falando em hidratação, eu tenho que comprar mais máscara, porque a minha já acabou, né? Eu tenho que comprar mais. A sexta pergunta: se como mágica pudesse fazer alguma modificação neles, o que seria? Não, não precisaria nada. Aliás, a mágica, se eu pudesse fazer alguma modificação, modificaria o tamanho mais, porque tá pouquinho, sabe? Quando a gente penteia o cabelo, ó, eu penteei aqui, ó. Tem um pouquinho de cabelo, não sei se dá pra vocês verem. Ó, aqui tem um pouquinho de cabelo na escova. E eu queria modificar mais um pouquinho, né? Fazer crescer mais. A sétima pergunta: está planejando alguma mudança? Cortar, alongar, colorir, alisar, etc. Olha, cortar só as pontas, porque tem umas que fica ressecada demais, só. Alongar, talvez, não sei ainda. Colorir, não. Colorir, não quero mais. Não quero pintar, não quero cortar, quero deixar crescer naturalmente, sabe? Alisar, não, deixar total mesmo assim, do jeito que tá. Mas assim, quando eu passar alguma hidratação, mais hidratação, né? Eu quero alisar, deixar mais brilhoso. A oitava pergunta: você acha que existem cabelos naturalmente lindos ou acredita que é impossível exibir cabelos bonitos sem algum cuidado especial? Claro que tem. Eu acredito muito que tem cabelos naturais, mas também tem cabelos para quem sabe cuidar, sabe? Para quem cuida dos seus cabelos. E é isso que eu acredito. A nona pergunta:
Gosto de cuidar dos seus cabelos sozinho ou prefere deixá-los nas mãos de profissionais qualificados? Eu sozinha. Gosto de cuidar dos meus cabelos só. Somente eu, sabe? Que é mais fácil, a gente faz hidratação sozinha, sabe? Nossa, é muito bom. A 10ª pergunta. Já teve alguma decepção ou se arrependeu de algo que fez ou fizeram seus cabelos? Conte. Uai, decepção. Teve e não teve, mas teve, né? Foi de uma vez. Peraí, gente. A decepção que eu teve. A decepção que eu teve foi de passar química, né? Que passaram química. É demais. Assim, teve duas progressivas de marcas diferentes, sabe? Uma foi a minha vizinha aqui, né? A dona da casa onde eu moro. E a outra foi de uma comadre de mim, mas eu gostei das progressivas dele, sabe? Que essa foi a decepção que eu tive. Mas ao mesmo tempo gostei, né? Mas a gente tem que agradecer por tudo, né? Cada opção. A 11ª pergunta. A última, vamos dizer assim. Já descobriu algum truque, técnica ou produto que deixa seu cabelo melhor e não costuma abrir mão? Sim. O produto que. A técnica, né? Que eu, assim, que eu descobri foi de fazer, sabe o quê? Hidratação, reconstrução e. Aliás, o cronograma capilar. Foi isso que eu descobri. Um truque para deixar meus cabelos melhor. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado das perguntas e das respostas, das minhas respostas, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like. Se você for inscrito aqui, se não for inscrito aqui no meu canal, se inscreva. Ative o sininho das notificações. Deixe seu like. Beijo. Fiquem todos com Deus. Amanhã vai ter mais uma tag, tá bom? Beijo. Beijo, beijo, beijo.